Olá pessoal, hoje falaremos sobre os biomas brasileiros, sobre a diversidade que existe em nosso planeta de tantos ecossistemas, de tantos animais e plantas que compõem todo o nosso país. Nosso objeto de conhecimento hoje é falar sobre essa diversidade dos ecossistemas e nossa habilidade será caracterizar os principais ecossistemas brasileiros quanto a paisagem, a quantidade de água, ao tipo de solo, disponibilidade de luz solar temperatura etc correlacionando essas características à flora e à fauna específica de cada ecossistema bem afinal de contas o que será ecossistema O ecossistema pessoal é uma região em que ocorre uma interação entre fatores bióticos e fatores abióticos em uma mesma região e o um mesmo ambiente lembra que são que são fatores bióticos e abióticos como o próprio nome fala fatores bióticos vem de vida bio vida então é tudo que há, que há de ser vivo no meio ambiente. Então são fungos, bactérias, protozoários, até mesmo seres macroscópicos, além disso, não é claro? São animais, plantas, todo ser vivo que compõe o meu ambiente, inclusive os insetos, tudo que há de ser vivo em ambiente são fatores bióticos. Mas esses fatores bióticos não sobrevivem sem os fatores Abióticos, que são os fatores que dão condições para que os seres vivos permaneçam vivos, né? se reproduzam, cresçam. Fatores abióticos, como água, como luz solar, como temperatura, como solo, são fatores que dão condições para que os seres possam sobreviver. Então, toda essa relação que existe no meio ambiente com fatores vivos e não vivos é o que forma o um ecossistema. E quando esse ecossistema se abrange por centenas de quilômetros, com características semelhantes entre si, nós chamamos essa região de biomas, que são como agrupamentos de ecossistemas. Nosso país possui seis biomas: o bioma Amazônia, o bioma Pantanal, o bioma Pampa, o bioma Caatinga, o bioma Cerrado e o bioma Mata Atlântica. E dentro de alguns desses biomas, nós possuímos ecossistemas. E aqui estão os biomas e os ecossistemas. Observem que, por exemplo, dentro do bioma cerrado, nós temos ecossistemas como o Pantanal e a mata de cocais. E dentro do bioma Mata Atlântica, nós temos nós o temos um ecossistema chamado Mata de Araucárias e também os manguezais. Portanto, tudo isso, todos os ecossistemas se agrupam dentro de biomas. O primeiro bioma que falaremos é o bioma. A Amazônia. No bioma Amazônia, ele compõe cerca de 49% do nosso território, todo o nosso país, quase metade do nosso país é formado pela Amazônia. Ela é formada em, de como Amazônia Internacional, que engloba nossos países vizinhos, como a Venezuela, a Colômbia, o Peru, a Bolívia, o Equador, e a Amazônia Legal, que são os estados norte do Brasil, e norte e sudoeste, como... Mato Grosso, Roraima, Amazonas, Acre, Amapá, Pará, Tocantins e Roraima. E quais as características desse bioma, gente? Esse bioma é caracterizado por regiões alagadiças que alagam, se por um certo período do ano, e regiões que ficam mais secas. Então, nós temos matas na floresta com especializações nas suas raízes. Com regiões de igapós que ficam é, submersas o ano inteiro, com raízes aéreas, devido ao solo ficar sempre à beira do rio. Nós temos árvores com cerca de 60 metros de altura, regiões que não alagam. aí temos uma biodiversidade imensa na região amazônica, com milhares de, de mamíferos, anfíbios, répteis, aves, peixes, plantas, porém esse nosso grande bioma, essa nossa grande conquista que é a Amazônia, ela sofre muito com o desmatamento, com as queimadas, com o garimpo ilegal que destrói toda a mata em busca de, de lucros que não sejam com, de maneira sustentável, né? com extrativismo, derrubam a mata para extrair a madeira, derrubam a mata para extrair metais preciosos, derrubou uma mata para criar plantação para fazer plantações de plantações de pasto e criar gado e no e este ano ano passado consequentemente os indígenas sofreram muito em relação à covid-19 né? e lá possui uma dezenas de tribos e que infelizmente sofre muito com esse covid-19 continuando gente a Amazônia possui os chamados rios voadores, esses rios voadores eles eles controlam a quantidade de chuva do nosso país. É, esses rios voadores surgem como, primeiramente a partir da, do deserto do Saara no continente africano, o vento traz para o nosso continente para a floresta amazônica poeiras, o pó da areia do deserto do, do Saara. Vem para a floresta amazônica e aduba o solo de toda a floresta amazônica. Pois é, a areia do deserto do Saara aduba a floresta amazônica. E esse vento também traz, assim, quando passa pelo mar, bastante umidade. Essa umidade chega às nossas florestas e aumenta a evapotranspiração. Essa umidade do ar vai aumentando e as árvores perdem muita água por causa do calor. Essa perda de água das árvores pelo calor faz com que essa essa água no ar, esse vapor de água no ar, siga até as cordilheiras dos Andes, quando ocorre a condensação, a formação de nuvens de chuva, que por conta dos ventos seguem até o sudoeste, o sudeste e o sul do Brasil. E essas chuvas é que irão abastecer os rios que consequentemente abastecerão as hidrelétricas e poderão é, abastecer tanto de água quanto de energia todo o nosso país. Se não fosse essa, esse rio voador, essa região do sul, do oeste e sudeste do Brasil ficaria seca como um deserto, pois outras regiões na mesma é, latitude no mundo são desertos. Por exemplo, um pouco mais à esquerda, no nosso próprio continente, temos o deserto do Atacama, no Chile. No continente africano, temos o deserto da Namíbia, de Kalahari. E no continente australiano, os desertos da Austrália. Vejam todos na mesma faixa de desertos, mas o, o nosso país não vira um deserto por conta desses rios voadores, das chuvas que vêm do norte do país. Um outro bioma que eu quero falar para vocês é o bioma cerrado que é formado pelo cerrado propriamente dito e pelos ecossistemas pantanal e a mata de cocais. O cerrado, ele vem e surge do Mato Grosso do Sul e sobe pelo Goiás, Tocantins, Bahia, Maranhão, Piauí e passa por Minas Gerais e Mato Grosso também. Especificamente, nos estados do Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, fica a região do Pantanal e no estado do Maranhão, as matas do Cocás. O bioma cerrado ele é caracterizado por árvores de cascas grossas, de galhos retorcidos, folhas pequenas e são regiões que possuem áreas alagadas, regiões que possuem áreas secas e períodos de chuva e de seca. O Pantanal já é uma planície alagada, fica inundada o ano inteiro. Outras regiões do Cerrado já tem períodos de seca e com essa seca, como o solo fica seco Devido à insolação dos raios solares, ocorrem queimadas naturalmente. Então, essas queimadas ocorrem por conta do calor, por conta de raios de sol. Porém, também ocorrem por conta de, da ação humana, por fazendeiros que querem é, queimar a sua área, limpar a sua área. Então, realizam queimadas ilegais. O problema é quando essas queimadas invadem a área do cerrado, a área de proteção ambiental, e causam grande devastação destruindo milhares de hectares de vegetação natural, que são as casas dos animais e as plantas e os alimentos dos animais também. Então, essa essa mata do cerrado era é composta de uma de uma floresta invertida, em que dentro do solo existe mais vida do que fora do solo. As árvores aparentemente são pequenas quando nós vimos a olho nu do lado de fora do solo, com galhos retorcidos, folhas pequenas, porém elas possuem mais que o dobro do tamanho e em suas raízes penetram o solo, penetram cerca de 20 metros do solo em busca do lençol freático, em busca da camada de água que existe no solo. Existe um rio subterrâneo por dentro do cerrado. Grandes aquíferos, como o aquífero Guarani, que recobre diversos estados brasileiros. E esse essa floresta invertida ela permanece viva dentro do solo mesmo com a queimada mesmo que o, o, o fogo destrua os brotos das plantas superficialmente as raízes estão vivas e depois dessa queimada elas rebrotam essa essa queimada auxilia no rebrotamento desses frutos elas se renovam também tem um, um, uma vantagem que é a adubação do solo com essa queimada que ocorre então quando isso ocorre naturalmente todo o ecossistema se renova mas quando isso ocorre de maneira desequilibrada com a ação do homem então isso essa recuperação também é retardada uma outra característica do bioma cerrado e pantanal é a sua grande biodiversidade né? sua grande biodiversidade em aves plantas animais répteis mamíferos Toda a sua planície alagada do Pantanal existem centenas de peixes diferentes. E além disso, nas matas dos cocais tem grande variedade de coqueiros, como o Buriti, o Babassu, em que o extrativismo é a principal atividade nessas regiões. O bioma cerrado, além disso, ele é formado de grandes planaltos e planícies. Né? Planaltos é um plano alto, são regiões montanhosas e planas, ela é bem elevadas e planas. Planícies são regiões mais baixas e bem planas também, com centenas de quilômetros de planícies. E além disso, tem muitas cachoeiras e é um ecossistema muito bonito. Um outro bioma que já é da nossa região aqui é o nosso bioma Mata Atlântica. Cerca de 50% da população brasileira reside nesse bioma Mata Atlântica. Ele é formado de diversas características. Né? Na beira do rio, no litoral, ele inicia com os manguezais, esse berçário natural em que várias espécies vão lá colocar seus ovos para que os alevinos, os filhotinhos dos peixes possam se alimentar e depois seguir para o mar ou para o rio. Além disso, temos a região das restingas, é uma continuidade dos manguezais em que possui uma grande diversidade animal também que é importante para a manutenção das áreas de mangue e em seguida temos as áreas de floresta densa que é a mata propriamente dita né a zona da mata é a, a mata atlântica quando, quando temos é, rios correndo essa essa mata quando temos grandes árvores e além disso temos mais na região sul do país a mata de araucárias são pinheiros são é, árvores que não são como as que temos comumente como conhecemos as gimnospermas que dão frutos como nós conhecemos elas dão flores e frutos elas são elas são angiospermas que dão o pinhão a pinha que são seus seus frutos tá certo além disso a nossa mata atlântica tem essa grande diversidade animal tanto de mamíferos quanto de roedores anfíbios Peixes, répteis, grandes, grandes espécies de animais, grande área que infelizmente sofre muito com o desmatamento. Né? Hoje nós temos fragmentos de Mata Atlântica. Olha só a área original da mata e a área que nós temos hoje. Então hoje nós temos pequenos fragmentos de Mata Atlântica que foram destruídos tanto pela agricultura, com grandes latifúndios como os canaviais. Assim como também com a expansão urbana, com a criação de, de bairros, de, de privês que destroem a mata, se afastam da zona urbana, adentram cada vez mais a mata, destruindo toda a mata para a criação de casas. E assim a mata vai se destruindo. E esses fragmentos de mata não, não conseguem sustentar os animais por muito tempo. É necessário que haja uma ligação entre, entre esses fragmentos. Para que haja variação entre as espécies. O outro bioma que falaremos é o Bioma Pampa, que é exclusivo do Rio Grande do Sul, em que lá existem grandes planícies de arbustos, de é, árvores de, de pequeno porte, com uma diversidade de animais também, menor que os outros ecossistemas, mas também bem variada, como pássaros. Pequenos roedores, pequenos mamíferos, felinos. E a sua grande característica é a criação de gado, a pecuária, assim como a agricultura, com grandes é, latifúndios, grandes milhares de hectares de agriculturas, como soja, trigo, arroz. Então, esse é o grande celeiro da agricultura do país, de, tanto da soja como da pecuária, devido também a essa características da região. São grandes planícies que é, são, ocorre bastante chuva, chove o ano inteiro e que são ótimas para a agricultura. O outro bioma que falarei é o bioma Caatinga, um bioma bastante conhecido nosso, que às vezes ele pode sofrer um, um, um estigma, um preconceito, para quem não conhece, de que é uma região de, de pobreza, de miséria. Mas não, é uma região bastante rica, gente. E você sabendo utilizá-la, pode-se é, viver muito bem lá. Na região da Caatinga, existe o período de seca e o período das chuvas. Olha só como uma grande diferença. Na mesma região, no período de chuva, aqui nessa foto com a letra A, e o período de seca com a letra B. As plantas da Caatinga são adaptadas para perderem suas folhas para evitar a perda excessiva de água. Ela perde suas folhas para que ela perca menos água e possa sobreviver por mais tempo. Quando ela coloca suas folhas, assim que ocorre um pouco de chuva, essas folhas são pequenas para que também haja uma menor perda de água devido à transpiração das plantas. Elas também colocam flores bastante coloridas para atrair os animais, os pássaros, os insetos. E tem também muitas cactáceas. Né? Um cacto, gente, é uma planta adaptada há um clima semiárido como a Caatinga, em que o seu tronco é que faz a fotossíntese e suas folhas são espinhosas para proteger a própria planta então os espinhos servem como proteção para a planta mas colocam flores coloridas para atrair insetos para polinizá-las e fazem a fotossíntese pelo seu próprio tronco sendo adaptadas a esse clima mais seco semiárido esse clima semiárido diferente do árido. Mas quando você é, desmata a caatinga, você expõe o solo cada vez mais à luz solar e pode tornar aquele clima de semiárido para árido, ocorrendo a desertificação da caatinga. E a caatinga, como eu falei, é um, um bioma muito rico com aves, com mamíferos e répteis de diversas espécies. E que ela sofre muito hoje com o tráfico ilegal de animais e de aves, com o a expansão da energia solar em que desmata grandes áreas, grandes áreas de de caatinga para a colocação das placas solares e também com a carvoaria que ocorre com o desmatamento da vegetação natural para a produção de carvão. Vejo que toda essa região, desde Minas Gerais até o, o Piauí, é é a abrangência da Caatinga, então é uma região bastante rica e que sofre com a devastação humana assim como todos os biomas brasileiros. E aqui gente, eu queria deixar o seguinte recado, olha só o que esse rapaz faz. que querida, passa esse jornal aí que o querosene acabou, ele está ali com um palito de fósforo pronto para queimar uma, uma árvore que ele acabou de destruir tem todos os passarinhos ali estranhando o que que ele está fazendo e a moça ali vendo o jornal em que fala notícias sobre queimadas, sobre devastação do meio ambiente. Então, o que o mostra nessa figura Que A devastação da natureza não ocorre em locais tão distantes quanto imaginamos. Não é somente na região amazônica em que ocorre desmatamento de grandes áreas ou em regiões como o Pantanal, que ocorrem aquelas queimadas com centenas de hectares. O nosso desmatamento, o nosso desrespeito com a natureza, ocorre no nosso próprio bairro, ocorre no nosso ambiente urbano, no nosso cotidiano. Quando queimamos alguma região, quando queimamos o um mato perto de casa, quando queimamos árvores, quando queimamos árvores para fazer fogueiras, quando desvastamos somente por, por lazer, por conveniência. E não pensamos no meio ambiente como um todo. Então, gente, pense nesse nosso meio ambiente, porque as transformações que ele passa já acontecem desde hoje. Então, cuida do meio ambiente que você está cuidando do nosso futuro, tá certo? Valeu, até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau!